Com o avanço da pandemia do coronavírus e diante de um cenário de enorme escassez de teste diagnóstico, o nosso grupo aqui do Centro de Estudo do Genoma Humano, da USP, em parceria com um grupo do Instituto de Química e outro do Instituto de Ciências Biomédicas, também da USP, além do Laboratório Fleury, a gente tem buscado implementar um teste diagnóstico para COVID-19 molecular alternativo ao teste padrão ouro, que é o RT-PCR. O nosso teste, que é chamado RT-LAMP, ele tem duas principais vantagens em relação ao RT-PCR. A primeira delas é que nós estamos produzindo as próprias enzimas que vão ser usadas no teste. As enzimas são os reagentes mais caros de um teste como esse, então se a gente produz as enzimas em laboratório, automaticamente o teste fica muito mais barato. E isso é muito bom, especialmente num cenário em que o mundo inteiro está correndo atrás dos mesmos reagentes, né? Então deixa a gente mais independente de importações. E a segunda vantagem é que o nosso teste, ao contrário do RT-PCR, que é um teste cuja reação precisa ocorrer dentro de um equipamento bastante sofisticado, que é uma máquina que faz ciclagens de diferentes temperaturas de forma bastante coordenada, o nosso teste consiste numa reação que ocorre numa temperatura única. Então, não precisa de nenhum equipamento sofisticado e, portanto, não precisa de nenhuma infraestrutura muito especializada de laboratório. Ou seja, qualquer laboratório com uma infraestrutura mínima no país pode fazer esse teste. Isso é algo que confere agilidade ao teste, porque não precisa entrar numa fila de um grande laboratório para ser feito lá. Portanto, com esse teste, a gente busca ter algo mais barato e mais rápido do que o teste de RT-PCR que vem sendo feito, e claro, mantendo a mesma sensibilidade. Existem algumas diferenças entre eles, mas de maneira geral, a gente começa na coleta do material, que é a mesma para o RT-PCR, que é o swabzinho que se coloca pela narina, fazendo uma raspagem na faringe, né? E esse material a gente usa para extrair o RNA do vírus. Mas a ideia é a mesma. A ideia é a gente, a partir do RNA do vírus, fazer uma reação que vai amplificar esse RNA. E a partir de uma quantidade suficiente de material genético que for produzido nessa reação, a gente consegue detectar quem tem e quem não tem o vírus. Acho que teste de diagnóstico é fundamental para fechar diagnóstico. Se você está com um indivíduo com uma suspeita de pneumonia, saber se é COVID-19 ou não, é importante, mesmo para um indivíduo depois saber o que que ele teve. E na hora também super importante para saber como que lidar com esse paciente, como acompanhar. É pelos testes que a gente vai saber que área que o vírus está espalhando e quais são as áreas que o vírus que a gente está conseguindo conter o vírus. E se a gente conhece esses dados, a gente consegue planejar a política pública, tanto de manutenção do isolamento quanto de saída de isolamento, que é o que vai precisar acontecer em algum momento daqui a alguns meses, né? Primeiro, assim, eu estava na Itália quando começou a ter o boom de casos na Itália. E aí eu recebi um monte de mensagem falando: Rita, o coronavírus está explodindo aí, não sei o quê. E aí eu falei assim: bom, a primeira coisa que eu deveria fazer quando chegar no Brasil é fazer o teste. Aí eu descobri que a gente não podia fazer o teste, que a gente não tem infraestrutura adequada para fazer coleta e fazer o início da reação. E aí, conversando muito com a Maiana e pensando como resolver, veio a ideia do LAMP, que foi, na verdade, quem lembrou foi a Caroline Caige, que a Gabriela Duarte, de Goiânia, já tinha estado no Genoma fazendo uma palestra. Acho que, apesar de a gente não ser da área de doença infecciosa, a gente tem uma grande experiência em teste de diagnóstico, né? E a gente achou que seria uma maneira da gente poder colaborar com o COVID-19. A gente sabe que é na universidade pública que grande parte das inovações em ciência são feitas, especialmente aquelas que não têm uma garantia de lucro, ou pelo menos uma garantia de lucro em curto prazo. Aqui mesmo dentro da USP, a gente tem diversos institutos, os mais variados possíveis,
lidando com diferentes aspectos do COVID. Então, a gente tem pesquisas na engenharia de respiradores, pesquisas na economia, sobre impacto econômico e como solucionar, sem falar também nos hospitais universitários, né, que estão ajudando diretamente os pacientes em diversas universidades pelo país. E, por fim, a universidade pública, ela reúne uma infraestrutura muito grande de pesquisa, né? E isso que permite a gente redirecionar o foco. Anteriormente, a gente já tinha uma infraestrutura que, para fazer teste para COVID, a gente não precisou começar nada do zero, a gente simplesmente adaptou. A gente está trabalhando bastante para tentar resolver esse teste e ter um teste alternativo no mercado. Pessoas que podem no Einstein, no Sírio-Libanês, assim já têm como resolver o problema, mas as pessoas a população de baixa renda, ou média renda mesmo, a gente queria fazer o teste para ajudar essa população, que eu acho que é a que está mais precisando. E é uma preocupação. O artigo deve sair, mas esse, acho que o objetivo maior não é o artigo, né? E sim ter um impacto para a população.